Muito bem, aqui quem fala é Flayna Azul, dando as boas-vindas para você online do Brasil ou do resto do mundo. Seja bem-vindo, esse é o blog oficial do Easel, rock brasileiro de qualidade. E para ter certeza do que eu falo, você confere na sequência, Encenação das 2 horas. Valeu!